maior arma de um soldado brasileiro é a camuflagem. Se prepare, inimigo, porque hoje o detectorismo será feito na mata. Mata, bebê! Ladies and gentlemen, boys and the girl, Selva! Hoje o nosso detectorismo vai ser feito numa mata, num lugar histórico, aqui onde que caminhou Dom Pedro II e Princesa Isabel. Princesa Isabel, pra quem não sabe, foi a princesa que assinou a Lei Áurea em 1888, beleza? Vamos que vamos! E aqui ela caminhava atrás dos negões maravilhosos que o nosso Brasil tem. Por isso assinou a Lei Áurea. Tirou a gente da desgraça. Mas no outro ano, todos os escravos estavam desempregados, porque o Brasil colonial não era igual a Portugal. A raiz do meu país, a língua até enrolou, é multirracial. Valeu, obrigado, Princesa Isabel, por libertar nosso povo, que até hoje ainda continua escravizado. 2022, o ano da vitória. Nada! Então você que tá chegando agora, eu caindo de paraquedas, ó, Selva, se inscreva no meu canal. Alô, Nata do EB, fiéis da Nata do EB e amigos com brilho, se inscreva no meu canal. Fortalece e compartilha esse vídeo. Se você quiser entrar no nosso grupo de WhatsApp, tá aí na descrição, aí embaixo aí o link. A música, tá, que roda na vinheta também está aqui na descrição. Vamos para mais uma caçada hoje na selva. Filma aí, câmera girl. E Câmera Girl está aqui presente. Nosso equipamento, Equinox 800, e a minha pá, que o meu compadre Henrique fez pra mim, caçadora de dinossauro. Vamos que vamos. Editor, roda a vinheta. Dinheiro é o poder, luxo é o tesouro. Se tem coragem, vai atrás do pote de ouro. Dinheiro é o poder, luxo é o tesouro. Se tem coragem, vai atrás do pote de ouro. Se tem coragem, vai atrás do pote de ouro. Se tem coragem, vai atrás do pote de ouro. Dê um sinalzinho pra gente aqui, guerreiros. 14, 15, 16. Hoje eu trouxe meu soldado de plantão, Valdinei. Tamo junto. Mata! Bebê! Nada, bebê. Boa, vamos cavar. Aqui, pode cavar aí. Mete o pé. Vamos ver o que é isso. Vê se essa paia é boa mesmo. Tá botando pro lado, Valdinei. Muita raiz. Calma aí, deixa eu ver se tem. Deixa eu ver aí. Já tá indo aí. Vou pegar nossa arma secreta. Nosso bipoint. Aqui, tudo que vai me falar hoje, né? Nosso objeto, uma chapa de ferro, não sei o que é, mas é algo bem antigo. Vamos guardar, fechar o buraco. Vamos, mais uma caçada. Prego de 1849. Nata! Bebê! Pra quem não conhece, é uma minhoca. Entramos uma ruína, algumas ruínas. Muito mosquito. Mas soldado, selva é selva. Vamos ver se a gente acha alguma coisa.
Pera. É, gente, é um cravo. Um cravo antigo. Aqui, ó. O solo aqui é muito. O solo aqui, ó, é muito contaminado, ó. Muito cravo. Muito ferro. Olha aqui, ó. Cadê? Muito ferro. Aqui é muito contaminado, mas muita coisa antiga. Na época dos escravos. Mas legal. Bela achada aí, merece teu like. Você chegou agora, deixa seu like aí, valeu. Se inscreva no canal e dá essa força. Que tá muito legal essa caçada. Show! Cavalo, até tirar isso pra mostrar pro pessoal. O que que dá tanto sinal aqui? Ali parece que é uma pedra, que nem o outro lado ali. Dá muito sinal forte, sinal positivo. Vamos ver o que que é essa pedra. Vamos tentar tirar essa pedra ali. Ela é muito grande, mas vamos tentar tirar. Eu e o soldado Valdinei. Selma, se você não é inscrito no canal aí, se inscreva no canal. Ajuda a gente a crescer. Isso aqui é feito com muito amor pra vocês, valeu? Cansativo, mas é um hobby maravilhoso, né, Valdinei? É isso. Valdinei aqui, nosso amigo, aqui em breve estará com o canal no YouTube também. E o canal Pó de Ouro vai fortalecer aí, para se inscrever no canal do amigo aí. Falou? Vamos que vamos. Deixa eu mostrar o pessoal aqui, Valdinei. Continua um empate, cuidado pra não cortar o dedo. Vem cá, tá legal, bem pertinho. Gente, aqui tinha muitos escravos antigamente, né? Que era um lugar de colônia. Onde nós estamos hoje. E aqui tem muito ferro. Muito ferro. Olha aqui, encontramos aqui, ó. Filma aqui, câmera, legal. Isso aqui é um ferro. Deixa a faca aí. Vou mostrar aqui, ó. Nem se mexe, ó. Ó, ele vem daqui, ó. Tudo isso aqui, ó. Ó, ele é muito grande. Então, nós não vamos cavar esse ferro. Voltaremos outra hora com uma picareta. Vamos enterrar alguns ferros desse aqui pra resgatar a história do local, né, gente? Isso aqui já é resgatar a história. E ele não dá um sinal de ferrugem, ele dá um sinal de positivo. Sinal bom. Entendeu? É por isso que a gente cavou aqui e encontramos esse ferro aqui. Pensamos até que fosse uma pepita de ouro, mas não é. Mas vamos deixar aqui marcado o local. Na próxima voltaremos pra desenterrar isso aqui. Tá? Vou desenterrar aqui pra ninguém cair, cortar o pé. Vamos pra caçada. Valdinei, soldado Valdinei. Calma aí, deixa eu... Como é que é, Maguel? Grupamento no sentido. Grupamento, descansa. Grupamento sentido. Apresentando. Soldado 1240 Cláudio. Primeira companhia, segundo pilotão. Companhia de blindados. Batalhão de engenharia e combate. Batalhão Vila Grande Cabrita. Passando tropa em ordem. Mata, bebê! Companhia, descansar! Sentido! Fora de fora! Vambora com mais uma caçada. Achamos. Aqui, ó. Mostra aí, câmera, Guel. Um negócio de lâmpada antiga. Lâmpada. Vamos lá. Onde está? Deixa aqui. Não quer? Nós. Muitas raízes e árvores. Estamos num local silvestre onde a natureza, graças a Deus, cresce. Estão dizendo que eu estou ficando maluco, mas as pessoas não entendem o amor pelo hobby. Dizem para mim que eu cavo com ferro, lacre, alumínios e tal. Importante é o detectorismo. Aqui não é fake. Aqui o detectorismo é real. Vamos lá. É grande, hein? É grande. O objeto... Opa, se mexeu. Filma aqui a câmera, Guel. Aí. Resgatando uma história do local.
Achamos uma machadinha. Da época indígena. Os índios passavam por aqui da tribo Yatichu e deixaram a machadinha cair. Mas se não fosse detectorismo real, não acharíamos. Fica aqui, camarada. Aí mais um achado. Um achado importante. Tem umas linhares amarelinhas aqui que pode ser vestígio de ouro. Agora, os senhores imaginam quantos dezenas de anos e muito tempo isso aqui está aqui. Na natureza, enterrado, esperando para em 2022, Cláudio, as aventuras de Cláudio atrás do pó de ouro, encontrar. Ótimo achado. Tá aí, pessoal. Deixe o seu comentário. Parece uma machadinha, mas tá muito deteriorada. Mas tá aí. Da tribo. Ai, tchutchu. Se inscreva no meu canal. Nata! Bebê! Olha o sinal aí. Tudo bom? Câmera Guel? Vamos, caia na selva. Hup. Filma lá. É um trilho, gente. Não vai ter como a gente cavar, porque ele é longo, é extenso. Aqui, passava trem antigamente para trazer os escravos. Tá? Na época de Princesa Isabel. Então, com certeza, encontramos um trilho de trem da época do Brasil colonial. Aí. Tá aí. Trilho. Maciço e ele é longo. Deixa seu like aí que você merece seu like, valeu? É um trilho, ó. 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 Ele vai longe. Ó. Muito longe. Ó. Tá vendo, gente? Ó. Começou a ouvir. Eita. Vamos lá. Enquanto descansa, carrega a pedra. Vou mostrar pra vocês. Muita raiz, muita coisa. Tá, vamos? Bora! Bora! Cavando trincheira com a mão. Bora! Ó! Ó o trilho, vai embora o trilho. Estamos aqui, gente. Ó! Trilho, é um trilho de trem. Não tem como nós desenterrarmos, porque eu não vou sair por aí com um trilho de trem nas costas. Mesmo porque não sabemos se o trilho está só um pedaço ou se está inteiro até o casarão de Princesa Isabel. Valeu? Deixe seu like, compartilhe, comente. Já valeu teu joinha. Bastante like. Vamos fechar o trilho, permaneça a história no lugar da história. Tem um buraco? Vai que é. Vai que é o baú que tá ali, igual o outro lá, acha lá, um baú. Gente, achamos um baú. Ai, que legal, olha que baú legal. Meu Deus, que coisa boa. Vai que eu falo essas coisas. Deixa eu ver se eu não vou ver. O sinal tá aqui embaixo dessa raiz. Só que a raiz é grossa. Não trouxemos nada pra tirá-la. Vai, nós somos selva. Na selva? Vamos com a mão. Opa. Aqui, sobre aqui, ué, nossa, olha o nosso objeto. Cavamos 2 metros de fundura para um negócio que eu acho que é alumínio. Olha aqui, ó, é um aço, sei lá o que é. Deixa eu ver aqui, alumínio, pedaço de alumínio, mas tá valendo. Detectorismo é isso aí, é prata? Será que é prata? Deixa eu ver aqui no detector quanto tá batendo nela. Aí, nosso sinal. Filma o soldado Ney. Acabado. Cavando com a faquinha. Aqui, ó. É, coloca lá de novo, pode ver se tá sinal aí. Aí, um buraco enorme. Esse é um negócio aqui. Esse aqui é um ferro. E aqui, ó. Isso aqui tava dando. Deixa eu ver qual a ideia aqui. Ok. 6, 7. Positivo ou negativo? Positivo. 6, 7. Olha
Olha aqui, a mulher que falou. Olha aqui, vamos abrir. Vamos esfarelar. Caiu, pega por favor, Camaraguel. Aqui. Aí. Olha só. Cavou um buraco de uma hora. Caiu o soldado Ney. Tá aqui. Um pedaço de ferro. Decomposto pela natureza. Deu um sinal bom. Aí. Aí. Um quilômetro de buraco. O local tá poluído, muito poluído. Opa, desculpa, pega aí, senhor amigo. Pra vocês aqui, quando desligar o equipamento, eu servi o quartel, era assim, fuzil do lado, equipamento de tensão, equipamento de tensão, grupamento, sentido, ombro, descansado. Apresentar! Pa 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 pa. Pá, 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 pá. Descansar! Ai. Fora de forma! Ai. Se inscreva no meu canal, deixe seu like e compartilhe com a rapaziada. Vamos que vamos! Detectorismo na selva. Essa selva aqui tem muitas coisas. E é muito grande. Voltaremos aqui várias vezes para novos vídeos. Mas hoje, ferro. Bastante ferro da época dos escravos. Valeu? Acompanha até o final aí. Tamo junto. Aí, Camaraguel, filma aqui o visor da criança. Tá fundo, sinal 12, 13, 11, 12, 13. Vamos escavar e vamos ver o que tem aqui debaixo dessa terra. Terra do Brasil. Vamos que vamos. Soldado Valdinei! Achamos nosso objeto. Isso aqui. Um pedaço de. Esse é osso de cachorro. Não é osso, não, filho. Não é osso, não, soldado Valdinei. É um chumbo. Parece um. É um cobre. Um caninho de cobre. Aqui, ó. Sinal bonito. Ó. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa aí, soldado Valdinei. Deixa eu mostrar aqui, pessoal. Aqui, pessoal. Dá um zoom aqui, Camaraguel. É um cobre. É um pedacinho de cobre. O soldado Valdinei pensou que fosse osso de cachorro. Mas não é osso de cão. É cobre. Soldado Valdinei. O senhor está com sede? Não, senhor. O senhor quer água? Não, senhor. Soldado no quartel, enquanto descansa, carrega a pedra. De ouro, senhor. Vamos à caçada? Sim, senhor. Vamos lá. Ser uma pepita de ouro, pode ser uma pepita de prata, mas pode ser um ferro dos escravos. Isso me fez lembrar no canal que eu vi uma pessoa falando do soldado Thomas. Os pertences do soldado Thomas, aqui não é. Que é nata do EB, fiéis da nata do EB e amigos com brilho. Se você não é inscrito no meu canal, se inscreva, deixe seu like. É muito importante para nós continuarmos o nosso trabalho. Eu acho que eu achei o nosso objeto. Achamos o nosso objeto. Dá licença. Atirei. Filma aqui, Camaraguel. Dedo em frente da câmera, Camaraguel. Camaraguel é minha esposa, pra quem não sabe. Soldado no quartel, quer serviço? Tá aí nosso achado. Um cano de cobre, ou chumbo. Tá aí, ó.
Chumbo. Chumbo. Sinal bonito. Aí, ó. Isso aqui é o que, Baldinei? É chumbo, né? Chumbo. Até o meu pipote ficou maluco. Mas tá aí nosso achado. Chumbo. Derreteremos. Fazeremos chumbada para pescador. Soldado, tira força de onde não tem. Inscreva-se no canal. Deixe seu like. Seu joinha. Para nós é muito importante. Canal Pote de Ouro. Em busca do canal. Em busca do canal. Tô ficando sem memória. Volta a memória. Canal Pote de Ouro. Inscreva-se no canal. As aventuras de Cláudio. Capitão Cláudio. Exército Brasileiro. Atrás do Pote de Ouro. Nata! Bebê! Vambora. Valdinei, desce. Não sei o que é isso. Pita de ouro, sei que não é. Mas um elo de corrente antiga. Um elo de corrente antiga. Está deteriorado aqui há muito tempo no tempo. Um sinal bom. Achamos um prego na época do Império. Vamos ver se tem mais algum sinal aqui, Camila Guel. Achamos. Mais um pedacinho de ferro. Vamos que vamos. Caçada não pode parar. Isso é muito esforço, gente. Se você não é inscrito no meu canal, se inscreva, compartilhe, deixe seu like. Comenta também. Isso é muito importante pra gente. Nata, bebê! Tiramos o nosso artefato. O que será isso? Isso é uma argola de... De trem, né? Escravo. Eu vejo aqui. É. Quer ver se mais alguma coisa? Não temos mais nada. Tampa o buraco aí, soldado Valdinei. Ah. Gente. Equipamento, segurança. Tá aí, nosso achado. Deixe o seu comentário se você souber o que é isso. Vou lavar ela, depois mostrar a vocês com mais detalhes. Não sei o que é, mas estamos desenterrando a história do local. Voltaremos aqui em breve para mais caçada, porque aqui é muito grande no local onde nós estamos, tá? E é difícil bater essa área toda, então a gente está passando detector, alguma coisa deixando batido. Eu tirei o modo ferroso, mas não adianta que esses ferros, a condutividade é muito alta e fica difícil, beleza? Se você caiu de paraquedas aí, se inscreva no meu canal, canal Pote de Ouro, nosso canal, né? Não é meu. A humildade é a essência da vida, gentileza gera gentileza. Seja gentil comigo, se inscreva no meu canal, vai me ajudar bastante. Tá ok? Não custa nada, não paga nada. Beleza? Valendo? Entendido? Entendido? Valendo? Descansando? Soldado bizonho, deixou seu armamento cair?
Por favor, armamento não pode cair. Capitão Cláudio se despedindo de mais uma caçada na selva, passando a tropa em perfeitas condições. Soldado Valdinei, preste atenção na formatura. Deixa eu pegar aqui meu equipamento. Meu Equinox 800, desliga ele. Mandar um abraço aí a todos os meus amigos detectoristas do Brasil e do mundo, os amigos que me seguem lá, Jonathan lá do Chile, valeu, um outro amigo lá da Inglaterra, valeu. Isso aqui foi uma singela homenagem minha a toda a tropa do Exército Brasileiro do nosso Brasil, os desbravadores aí das matas que ficam na selva, defendendo as nossas fronteiras, aos soldados de engenharia, aos soldados de infantaria, aos soldados da aeronáutica, da marinha, de todas as forças armadas do nosso Brasil. Deus, acima de tudo, Brasil, Brasil, Brasil. Não levem a mal as brincadeiras, mas isso foi uma homenagem, porque eu também fui militar por muito tempo, a todos os meus amigos que servem as Forças Armadas. Eu vou fazer um convite a você. Se você serviu, se foi de oficial a soldado, ao conscrito, você é nata do EB. Na nata do EB não tem essa de patente, não tem essa de antiguidade. Nata é a nata. E fiéis da nata é fiéis da nata. E amigos com brilho é amigos com brilho. Nata do EB. Tamo junto. Valeu, rapaziada. Se inscreva no meu canal. Quero ver todos os soldados, todo mundo aí se inscrevendo no canal Pote de Ouro para fortalecer. Iremos ter novos vídeos aqui nessa mata. Vamos ficando por aqui e agora vamos partir para a chave. Muito obrigado e até a próxima, se assim nosso Deus permitir. Só um minutinho, chega aí, soldado Valdinei. Meu soldado Valdinei, em breve estará também com seu canal aí no YouTube aí, e eu vou colocar o link do canal dele abaixo para vocês seguirem, meu amigo também. Hoje estreando aqui junto comigo no canal Pote de Ouro, dando aquela força, tirando o peso da escavação das minhas costas, porque a minha pá, né, que é caçadora de dinossauro, deixou a desejar. Amassou a ponta na primeira escavação, mas viemos com a faca poderosa e conseguimos fazer alguns achados. Até a próxima, se assim Deus permitir, certo, mano? Correto. Vamos que vamos. Obrigado. Fala, galera do meu canal do YouTube, As Aventuras de Cláudio em Busca do Pote de Ouro. Deixei para fazer no outro dia hoje, no caso, porque eu tava muito cansado da selva, né, gente? Pô, cansa bastante. Vou mostrar aqui os achados rapidamente. Ó, isso aqui, ó, é um ferro. Segundo minha mãe falou, o nome disso aqui era para pendurar, sei lá, gado. Essa machadinha maravilhosa, que é muito antiga, que eu achei toda deteriorada. Esse ferro aqui, ó, eu não sei para que serve isso aqui. Tava lá no local. Aí, deixa o comentário de vocês aí, tá, pessoal? Deixa o comentário. Se tiver bastante comentário, bastante like, eu vou voltar com o número 2 na selva. Aqui, ó, ferro, chapas, um elo de corrente velho, ferro. Algumas coisas aqui, ó. Vou botar aqui pra vocês verem. Isso aqui é um negócio de lâmpada antiga, que é um negócio assim, né? Lâmpada de chumbo. Chumbo, que esse aqui é alguns cravos que, pra quem não sabe, é esse ferro aqui, ó, tá? Que é igual um prego antigamente, tá? Um assim de chapa quadrada, um prego, outro prego. E o que é interessante, essas pedras aqui, ó, é chamada de pedra de fogo. Elas batem D4. Eu trouxe duas pra mostrar pra vocês. Lá tem muito no local. Basta alguns filetes ali. Essa aqui tem. É concreto aqui junto, mas tem uma pedra aqui, ó, de fogo aqui, por isso deu um sinal. Beleza? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Deixa bastante like aí pra, na próxima vez, a gente fazer o número 2, né? Isso aí foi uma homenagem que eu fiz pra minha rapaziada do batalhão. Eu só faço parte da Nata do EB. Mando um abraço aqui em especial meu amigo Vinícius, meu amigo Cruz, meu amigo Manelzinho, meu amigo Rocha. Todos os componentes da Nata do EB, Salvador. Rapaziada aí, é muito nome, então não tem como citar todo mundo agora, valeu?
Obrigado. E vamos que vamos. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Tentei cortar o máximo possível, mas não foi possível cortar muita coisa, porque senão vocês iam perder muita coisa legal. Obrigado, meu amigo Valdinei, por ter dado essa força de ter participado do vídeo comigo. Brincadeiras à parte, Brasil acima de tudo, Deus acima de todos. Valeu? Muito obrigado.